respeitável público! Os arcanjos apresentam para vocês... Obesidade espiritual. Você aí te vive sentado todo domingo no banco de igreja. Desde criança foi programado a não fazer nada que seja contra esse sistema de alienação. Sai desse mundinho e vem viver além da religião. Aí você fica tão cheio de tanto conhecimento, mas esqueceu do mandamento. E de por todo mundo empregai, e de por todo mundo empregai, e de por todo mundo empregai, e de por todo mundo empregai. Uma cidade edificada sobre um monte não pode se esconder. E se virar dois senhores só vai destruir você. Obesidade espiritual, muito cuidado pra não se contaminar. Obesidade espiritual, eu só ouvi muito sermão e não praticar. Obesidade espiritual, muito cuidado pra não se contaminar. Obesidade espiritual, eu só ouvi muito sermão e não praticar. Continua nessa vigília, o inimigo domina sua mente. Aí você fica tão cheio de tanto conhecimento, mas esqueceu do mandamento. E de por todo mundo empregai, e de por todo mundo empregai, e de por todo mundo empregai, e de por todo mundo empregai. Uma cidade edificada sobre um monte não pode se esconder. E se virar dois senhores só vai destruir você. Obesidade espiritual, muito cuidado pra não se contaminar. Obesidade espiritual, eu só ouvi muito sermão e não praticar. Obesidade espiritual, muito cuidado pra não se contaminar. Obesidade espiritual, eu só ouvi muito sermão e não praticar.